Vai lá, vai no boi, ficou pra trás, tá valendo. Vem daqui, já agora o Zarrãozinho vai descendo, lindo. Desce a sua faixa, o produtor disse que recebeu o trabalho para a ponta do produtor, fez a volta. Vai pra faixa, desce e leva o boi da casa, que foi descendo do Brigante. Tá no boi. Agora que a gente apresenta para o governo, o Zé Calzinho de volta lá, que a gente fica a casa do leite, que a prepara para dentro, o Zé Borges fica dentro, prepara para dentro.